Banyo, o magba mi do. Oyi si, oyi babara dele. Eun si afagiyan dele o. Ota mo mo gbigbe. Oni eyan lo bi eyan we. Ba mo mi la baba lo ri fe ogbon se o ma lara. Mi lo ri fe ogbonu o ma je o. Mi lo ri fe o wa se pupo ki o. Oma seyo, oma se ti mu mi kikan. Baba owe, ara baba ri pete pete. Won wa di gaga won di gogo won la won rele baba won. Eya ya mi ododo emi lo se yeyin lo. Eswai kun lo se won la. Won lo orun mi la o. Eswai kun lo se won la won lo. Ba mo ma duro run owe. Mosi rawo ba mama duro mowe mosi rawo runilawo ba mama duro mowe mosi rawo alade tori bomi solo edu tori bomi petumo we o susuro alade mamiwe. Bom, eu gostaria que você primeiro falasse seu nome, onde você nasceu e a sua idade. Meu nome é Oluo Ogundeji Ipadamitan Elebuiban. Eu nasci lá no Nigéria, mas minha cidade é a cidade de Oshobo, no estado de Oshun. E agora eu tenho 43. 43. Ah. Quantos anos você está no Brasil? Eu comecei a vir para o Brasil desde 2013. Mas nunca fica um ano inteiro, não. Só vim 3 meses, 4 meses e voltar para a Nigéria. É assim que eu estou passando. E por que você vem para o Brasil? Na verdade, eu não sabe muito sobre o Brasil, uhum, na época, entendeu? E é o meu irmão que tem uma visitante daqui. Ele vai para a Nigéria para iniciar no IFA. Uhum. Então foi ele que me fala sobre o Brasil, como que a cultura, assim que a cultura é. Como que tá no Brasil. É ele que me fala tudo isso. Ele fala que vai ser bom se eu vim pro Brasil para mostrar meu conhecimento, meu sabedoria para pessoa aqui. Porque parece que não tem muita pessoa com muita sabedoria, com muito conhecimento sobre IFA. Só tem pessoa que não sabe nada, que fica ganhando muito dinheiro, tudo isso. Mas eu quero vai para Estados Unidos. Eu estava preparado para dar entrada na embaixada do Estados Unidos, porque meu pai tem muita seguidores lá no Estados Unidos. Aí eu tenho esse pensamento também que eu vou no, uhum, Estados Unidos. Mas quando ele me falar sobre o Brasil, então eu pergunto a Ifá, será Brasil mesmo para mim rir, para eu poder ir lá para fazer minhas coisas, mostrar o que é verdadeiro, ensina a pessoa Ifá como que Ifá é mesmo. E Ifá falou que sim. Tá bom. E eu dei entrada no embaixada do Brasil. E ele me dá o visto. É assim que eu vim pro Brasil. Tá certo. No 2013. Você aprendeu português rápido, né? Sim, graças ao Lodo Mali, graças a Ifá, porque eu não sei como que isso foi feito. Porque eu nunca fico um ano inteiro, 2 anos inteiros, não. Eu só vim 3, 4 anos e. Mas tem que dar agradecer para o meu irmão, Ifá Chaquim.
ele morava em São Paulo. Eu ficava na casa dele, eu não falava português, ele não fala inglês, então só duas pessoas estrangeiras. Aí aprendeu a língua. E ele fala, babá, você que aprende mesmo. É. Ele fica a falar português pra mim. Que isso? Mas com a ajuda dele, foi fácil pra mim aprender português. Que legal. Babá, como foi sua caminhada dentro do Ifá? Você já nasceu, você já é filho de um Arabá, né? Que Sim. é da tradição, né? Você já é esperado que você siga ou você poderia ter seguido outro caminho? Sim, eu pode seguir outro caminho. Engraçada, eu não quero trabalhar com Ifá. Uhum. Sim, do mesmo que eu nasci no esse cultura, uhum. no Ifá, entendeu? Eu já comecei a aprender Ifá desde de 4 anos, entendeu? E eu faço meu Itefá, iniciação de Ifá, quando eu tinha 9 anos de idade, entendeu? Isso foi 1989, alguma coisa, uhum. 1989. 1989. É quando eu fui iniciar no Ifá. Então, isso foi natural para você? Sim, foi natural. Foi natural. Seu pensamento não estava em outra coisa? Não. Não. Então, eu comecei a aprender Ifá assim. E quando eu tenho mais idade, na escola, tudo isso, eu quero fazer outra coisa. Eu quero fazer filme. Eu quero escrever livro. Eu quero fazer artista. No papel, tudo isso. E eu já comecei fazendo isso mesmo. Eu escrevi bastante de filme. Uhum. Já escrevi. Roteiro. Sim, já faço tudo isso. Até falar para o meu pai que eu não vou ficar no culto, não. Eu só vou aprender Ifá para mim mesmo. Para poder cuidar de mim mesmo, uhum. quando eu tenho algum problema, aí eu posso pegar meu Ifá, consulta, passar meu ebó certinho. E o meu pai vai ficar rindo de mim, uhum. que você não sabe nada. Se o Ifá já falo, você vai ser babalão, que vai ficar ajudando muita pessoa. E porque não vai ficar morando aqui, uhum. você vai fora da Nigéria, uhum. vai para os Estados Unidos. Eu não quero isso, não. Mas quando isso fica, acontece mesmo, é Ifá mesmo que tira tudo isso de mim. Uhum. De artista, de filme, cantora, porque eu canto bem. É? Sim. E eu fico ganhando cliente, pouquinho a pouquinho. Vai vir pessoal me procura. Ah, você sabe fazer isso? Você sabe... Meu Deus, é assim que eu... Começa a voltar para Ifá. Voltar para Ifá. É aí certo. Não tem como que sair mais. Quando você fala que cantava, era música de popular ou era música da tradição do Ifá? É da tradição. Do Ifá? Do Ifá mesmo, sim. Você se sente à vontade para cantar alguma coisa agora? Sim, qual tipo de... Aquilo que o seu coração falar. Mugbe fa wole, mugbe fa wole o, mugbe fa wole mandelesa o, mugbe fa wole, ifa ku o, ifa ku o mandelesa o, ifa ku o, ele urodo. Eye nyami fa lo laye ele wurodo eye nyami fa lo laye ifa lo loke ifa lo nile ifa lo tele sarin gbugbun ele wurodo eye nyami fa lo laye e tun ma gbo ele wurodo eye nyami fa lo laye.
Isso que você cantou agora é cantado em que situação, que ocasião? Dentro de algum ritual? Não, só para quando o Babalawo tá fazendo festa, né? Ah. Entendeu? Todo mundo fica feliz. Uhum. E você fala, é Ifá que é o dono do mundo. Uhum. Entendeu? Ifá é o dono da terra, Ifá é o dono de árvore, Ifá é dono de tudo as coisas que tem nesse mundo. Entendeu? O que eu tô cantando. Tá certo. Sim. Então, a língua Yorubá, ela tem uma escrita, ela tem alfabeto? Sim, tem. Mas é mais recente, parece, né? Esse, não é de, não é, sempre teve escrita? Tem escrita, sim. Hoje, mas e... Na época não tem. Então, você sabe quando que começou a ter escrita? Porque primeiro era só oral, né? Sim. Não sei quando que começa, uhum. porque isso foi muitos anos atrás. Tá certo. Não sei. Tudo que você aprendeu, então, foi oral? Foi oral. Oral? Sim, foi oral. Nunca tem... Você não vai aprender e vai... Em livro? No livro, não. Não. Porque na época, quando eu estou estudando Ifá com meu pai, você vai até ele no dia de Ifá para aprender os versos de Odu Ifá. Se ele ensina você dois versos de, por exemplo, Ediogbe, Odi, e você vai ficar memorizar esses dois versos até uma semana, não, 5 dias. Entendeu? E no 5 dias você volta para ele, você recitar os versos para ele, sem olhar para nada. Ele fala, tá certo. Você agora vai no Oyekumeji. Ele dá mais ensinamento de dois versos de Oyekumeji. É assim que eu aprendi a falar. Tudo é oral. Tudo é oral. Tudo tem que ter no cabeça. Tá certo. Entendeu? No café da manhã, eu estava conversando, eu achava que Ifá fosse religião. Eles estavam falando que Ifá é mais cultura, é mais filosofia, modo de vida. É isso que você Ifá entende? Ifá é tudo. É tudo? Ifá é tudo. Ifá, Sadiade chama Ifá, é religião, tá certo. Uhum. Se você fala Ifá é uma filosofia ou alguma coisa assim, tá certo, porque Ifá é tudo. Tem tudo no Ifá, não tem nada que você está procurando que não tem no Ifá, então Ifá é tudo. Vocês, quando você aprendeu, né, com seu pai, ele conta histórias lá de trás também, ou é só o que está no... é Itan que fala, né? Sim, Itan. Sim, tudo Itan, está no Ifá, cada verso do Ifá tem história. Sim. Tem história, o que está acontecendo. Lá de trás. Lá de trás, entendeu? Tudo tá no Ifá. Tá no Ifá como que criar o mundo. Tá no Ifá como que essa cidade fica chamando esse nome. É Ifá que é dono de tudo, que sabe tudo. Tá certo. E agora, por exemplo, com a internet. Eu acho que quando você nasceu e seu pai te ensinou, não tinha internet. Não tem. Celular, né? Não tem. Como que você acha que essas coisas interferem, modificam de alguma maneira essa coisa da tradição oral? Internet faz bom, faz merda. Mas o merda que a internet faz é muito. Entendeu? Os bons só pouco. Porque você lembra quando eu estou falando sobre aquele cara que vai para a Nigéria ensinando o Ifá? A gente encontra ele no Facebook. Sim. Entendeu? Ele está procurando verdadeiro. Entendeu? Porque ele já faz muita coisa aqui que não presta. Então, quando ele me conhece no Facebook, mas ele tem mais contato com meu pai, com meu irmão. É por isso que ele vai para a Nigéria para fazer iniciação de Ifá. Isso é um pouco de boas as coisas aqui. De internet. De internet. Certo. Mas a maldade de internet é, tem muita coisa hoje no internet que não presta. Tem vários versos de Odu Ifá que é falso. Tem vários magia de Ifá que é falso. Tem pessoa que não é babalão que está mostrando no internet que ele é babalão.
Tem tudo isso, não tem como que tirar isso. Sim. Então, isso está fazendo muito maldade. E aí, para as pessoas não têm confiança no pessoa que é mesmo verdadeiro. Porque já tem um monte de as coisas no Facebook. Então, tá certo. É isso. E hoje, a sua vida, né? Como é? Você se dedica integralmente para a IFA? É isso? Uhum. É. Você pode ter uma família, ter filhos e tal? Você já tem filhos? Você já tem uma esposa? Já tenho esposa, tenho filhos. Uhum. Sim. Eles estão na Nigéria? Tá na Nigéria. Eles não vêm com você? Por quê? Não, porque meu filho agora tá na escola, estudar, entendeu? Uhum. E a mãe dele vai ficar cuidando dele. Deles. Não tem como que eu vou viajar. Entendi. E traz todo mundo comigo. Uhum. Aí não vai deu certo. Tá certo. Mas chegou o horário, quando meu primeiro filho acabar com o estudamento dele, aí a gente pode ficar viajando junto. O seu filho também está sendo ensinado como o seu pai te ensinou? Isso. Mesma coisa? Mesma coisa, sim. E o que você vê para o seu filho no futuro? O que, que o Ifá falou? Ifá falou que ele vai ser babalão. Falou? Tudo meu filho. Ifá falou que ele vai ser babalão. Mas depende disso. Se ele quer fazer outra coisa, vai depender deles, entendeu? Porque meu pai nunca força para eu ficar no Ifá. Ele nunca força ninguém. Uhum. Filho dele, filha, ele não força ninguém. É Ifá mesmo que vai tirar a pessoa dele. Uhum. Que vai, esse cara é meu. Tá. Entendeu? É isso. Entendi. E você chegou a conhecer aqui no Brasil outras religiões que são ligadas à África, de origem da África? Por exemplo, Candomblé, Umbanda, você conheceu ou não? Sim, conheço Umbanda, Candomblé, Jurema. Jurema? Tem várias. Várias religiões aqui que eu conheço. E como foi para você isso? Quando você viu, o que, que você pensou, o que, que você sentiu de ver essas coisas que vieram de alguma maneira da África? É bom. Uhum. É bom que tem isso aqui no Brasil, e Candomblé mais perto de cultura de Yorubá, porque eles tentam falar Yorubá, tentam fazer as coisas. Você entende quando eles estão cantando? Sim, entende algumas coisas que ele vai tentar falar no Yorubá, uh-huh. E ele vai ficar me fala, babá, o que é isso? Uh-huh. Qual é a melhor de falar isso, entendeu? Ah, tá. E isso foi muito bom, eu gostei. Foi aqui em São Paulo, foi na Bahia, Rio de Janeiro, você lembra? Sim, já foi no Candomblé, aqui no São Paulo, uh-huh. No Bahia. No Recife. No Recife? Uberlândia. Uberlândia. Sim, já fui no Faros Candomblé, assim. E também no Victoria, eu já vou no Umbanda. Uh-huh. Umbanda no Victoria também. E você percebe, conforme a região, né? Recife, Bahia, São Paulo, a diferença. Porque eu percebo quando bate o atabaque aqui em São Paulo e bate no Rio, bate na Bahia. Eu sinto diferença. Sim, tem alguma coisa diferença, sim. Tem. Tem alguma coisa diferença. Mas o que eu não gosto é de mistura de as coisas que ele está fazendo. Se você vai ser homem, ser homem. Se você vai ser mulher, ser mulher. Você não pode ser homem e mulher no mesmo tempo. Entendeu? Porque no Candomblé, eu vi a postura de Jesus, de alguma coisa de cristão que foi misturado, entendeu? Uhum. Se você vai ser o lorixá mesmo, não precisa misturar alguma coisa que chegou de Inglaterra, de alguma coisa, entendeu? Entendi. Só isso que eu... Uhum. Achou estranho. Estranho. Tá certo.
E em algum lugar você sofreu preconceito por causa da sua cor, por causa da sua roupa, por causa das suas escolhas? Não. Você entendeu a pergunta? Sim. Aqui no Brasil você não percebeu isso? Não, todo mundo aqui é bom. Uhum. Todo mundo aqui é boa pessoa, que tratar visitante bem, que tratar nigeriano. Uhum. Quando ele saber você é nigeriano, ele vai tratar você bem, adoro você, independente se ele sabe você é verdadeiro ou não. Tá. Porque tem muita muçulmano que é nigeriano, que vem aqui no Brasil, que vê que a pessoa pode ganhar dinheiro com Ifá e ele mudar para Ifá. Ah. Tem cristão que vem para o Brasil, que vê isso também, aí ele também babalau. Tá. Tem muito isso no Brasil, mas fazer o quê? E na Nigéria, vocês sofreram algum tipo de preconceito por causa da sua escolha de Ifá? Porque lá tem muçulmanos e cristãos, é isso? Sim, tem muçulmano, tem cristão, mas nunca isso acontece comigo. Não é problema. Não é problema, porque meu pai já lutou para isso muitos anos atrás, entendeu? Porque na época tem isso que ninguém pode mostrar o que ele é. Você não pode mostrar você babalau. No tempo do seu pai? Não, na cidade, na Nigéria. Ah, é? Nigéria mesmo. Você não pode falar, eu sou babalau. Você não pode falar, eu sou lorixá. Não, mas não hoje. Não é hoje. Ah, é antes. Tô lá na trás. Uh-huh. Entendeu? E todo mundo tem medo de mostrar. E é assim que meu pai fala, como é que isso vai ficar, acontece? Porque faraós, o lorixá, babalau, já deixa Ifá, já deixa o orixá dele ficar mostrando também que ele é muçulmano, ficar mostrando que ele é cristão, entendeu? E aí meu pai fazer um filme que chama Ifá Olokun Asorodayo, entendeu? No TV da Nigéria, entendeu? E quando o pessoal vi esse filme sobre a cultura de Yorubá, sobre a cultura de Ifá, e aí todo mundo fica pensando, acho que essa cultura não é maldoso, não é nada de ruim, então todo mundo fica pensando diferente. Aí tem pessoal agora saiu, eu sou babalau, eu sou babalau, por causa de esse filme, por causa de ensinamento que meu pai dá para todo mundo no Nigéria. Uhum. Porque quando esse filme está assistindo no Nigéria, 7 horas à noite no TV, quase você não vai ver ninguém na rua. Sei. Todo mundo vai no quarto, no sala, ficar assistindo esse filme. Porque muita informação sobre Ifá, muita informação sobre orixá, e a pessoa fica, entende melhor. Porque o povo de Inglaterra já vem mostrar que Ifá não é bom, orixá não é bom, só Jesus que é bom, só Muhammad que é bom. Aí chegou um cara, ele é buíba, que mostra Ifá não é maldade. Tudo que tem no cristão tem no Ifá. Tudo que tem no muçulmano tem no Ifá. Se você quer isso, tudo tem. E aí todo mundo ficar, entende bem agora. É assim que não tem mais briga entre o lorixá, babalau, muçulmano, cristão. Todo mundo conseguiu viver em paz. Legal. Ô, babá, existe algum meio de assistir esse filme que o seu pai fez, que desmistificou um pouco a imagem do Ifá? Não. Não está no YouTube, não está em nenhum lugar? Não está no YouTube. Isso é as coisas de Nigéria. Sim, mas podia ter para o mundo conhecer. Sim, também. Mas não sei por que o TV NTA, lá no Nigéria, Nigeria Television Authority, não sei por que ele não botar no Facebook, tá, ou no YouTube. Tá com ele. Tá. Está com eles lá, né? Então, hoje nós estamos aqui em São José dos Campos. Está acontecendo aqui um festival de Ifá.
Você veio especialmente para isso? Para esse momento? Sim, eu vim para isso e vim para outras coisas também. Uhum. Porque já tem várias pessoas aqui de Amacá, alguma iniciação comigo. Tá. Iniciação de Ifá, Batala, Xangô, tudo isso que já fica marcado. Tá. Entendeu? Aproveita para fazer várias coisas. Sim. Então, você pode explicar para as pessoas o que é que... Já começou ontem ou está começando hoje? Ontem foi a festa de Oxum. Uhum. Isso não tem nada a ver com Ifá. Tá. Entendeu? Uhum. Já foi festa de Oxum ontem. Hoje vai começar a festa de Ifá. Mas hoje mesmo vai ser a limpeza de Ifá. Ativar Ifá de novo. Dar comida para Ifá. Uhum. Ativar várias orixá que tem em casa. Nesse templo. Dar comida para todo esse orixá. Uhum. Entendeu? E dar Ibixê para Yamin, tudo isso. É o que a gente vai fazer hoje. Amanhã vai ser o festa mesmo, que vai vir todo mundo comer, beber, vestir, tá. Churrasco, tudo dançar isso. Também? Dançar. Ah, hoje não tem dança, então? Hoje não tem dança. Certo. Só ativa os orixá uhum. que tem no templo. Entendeu? Tá. Amanhã vai ser o festa próprio. E no, acho que terça-feira vai ser a divinação de Ifá, vai sair Odu de ano para a pessoa que está fazendo a festa de Ifá e todos os avisos de Ifá, o que, que Ifá quer uhum. dizer para ele, entendeu? Ifá vai falar tudo e o que, que ele vai precisar fazer para melhorar as coisas dele também, Ifá vai falar tudo isso e a Dani vai fazer bom. Da oferta para Exu, tudo isso, e acabou a festa. Tá certo. E essa, esse festival, né, que está começando hoje, vai ter amanhã também, é, com, é cada ano, cada mês, cada... Quanto tempo repete? É cada ano. Cada ano? Cada ano tem que ser feito. Mas ele é em uma data certa? Sim. E qual é essa data? Quem marca essa data? É a pessoa que quer fazer esse festa, entendeu? No meu festa agora, no meu festa, tudo cada setembro. Cada setembro? Sim, primeiro sábado uhum. de setembro é meu festa de falar no Nigéria. E por que é primeiro sábado? Porque é quando que meu pai faz festa dele também. Ah. Entendeu? E é assim que o pai dele tá fazendo também. Uhum. Entendeu? Tem tá. que continuar. E é na mesma data? Na mesma data. Tá certo. E a, quem determina aqui, então, é o Ifadaiô. Sim. Esse. Esse é ele. É ele, que porque ele é o responsável pelo templo. Pelo templo. Ok. É ele que escolheu data uhum. para ele fazer o festa de Ifá dele cada ano. Cada dia 26 de dezembro uhum. é o festa de Obaraçá aqui no São José. Tá certo. Então, dentro da tradição de Ifá, é, existe o babalaô. Existe um cargo de mulher, feminino, correspondente ao babalaô? Tem babalaô, tem Yanifá. Yanifá, mas ela tem as mesmas, o trabalho dela é o mesmo do babalaô? Ah, tem diferença. Tem. Porque tem um lugar que Yanifá não pode chegar. Entendeu? Tem um lugar. Yanifá pode... consultar Ifá com a Pelé, pode consultar Ifá com o Ikin dela, entendeu? E a Ifá não pode tocar mão no Ifá de marido dela. Sim. Entendeu? Porque Ifá de marido já vê Yaudu e a mulher não pode ver Yaudu, entendeu? E aí não pode ela colocar mão no Ifá de marido dela, mas pode fazer o Xeifá. Quando o marido não está em casa e a esposa já está em casa e ela pode fazer o xerifá, colocar o bi dentro, não pode, só não pode tocar mão no quem faz de marido dela, entendeu? Tá. Tem alguns lugares também que mulher não pode chegar, uhum. entendeu? Tá certo. É isso. Mas... mulher não pode fazer iniciação de ifá uhum. para outras pessoas, não pode. Só o homem pode? Só então. Homem tá. que pode fazer isso. Mas iniciação no orixá, se essa mulher tem idoso de alguma orixá,
Essa mulher tem iniciação de Obatala, tem iniciação de qualquer orixá, entendeu? E também tem conhecimento, sabedoria de fazer iniciação de alguma orixá para a pessoa, entendeu? Com autorização de Oluo e de aquele orixá mesmo. Ela pode fazer iniciação de orixá para outras pessoas. Mas iniciação de Ifá, só homem que faz. Só homem que faz. Tem alguém aqui chegando aqui? Não. Eu pensei que era o Ifá Dayo. Ô Babá, eu não sei se tem tempo, né? Nós estamos aqui do lado do... Eu gostaria que você explicasse o que é isso aí. Pode ser? Isso, esse é o Pan Ifá. O Pan Ifá. O Pan Ifá. Isso ia usar para fazer ebó, para consultar Ifá, Macaudu, fazer várias as coisas. Com esse se chama Ierosu. Isso é farinha de milho, fubá? Não é farinha de milho, não. É um farinha de um árvore que chama Ierosu. Ah, tá. Não é só qualquer pó que você pode colocar no... Tem que ser infarto. Dessa árvore. Tem que ser dessa árvore que tá. Chama Ierosu. Entendeu? É isso. Tá certo. E, bom, eu deixei de perguntar alguma coisa. Você gostaria de falar alguma coisa para melhorar aquilo que a gente conversou ou não? Então, eu só vou um tipo de aviso para todo mundo. Se você quer fazer alguma coisa dentro do culto de tradicional Yorubá, procura verdadeiro. Não só procura qualquer pessoa que só mostra que ele é alguma coisa, mas é verdade que ele não é nada, entendeu? Porque tem dois tipos de babalawo, tem babalawo mesmo e tem babalariwo, entendeu? Babalariwo é só para pessoa que fala muito, eu sou assim, sou aquilo, mas profundo ele não é nada, entendeu? E como a pessoa vai saber a diferença de um e outro? Vai saber. É. Vai saber se você tem paciência, suru. Porque não tem como que você vai chegar na casa de um babalau com caráter, com atitude dele. Você já vai saber o que é aquele pessoa. Entendeu? E quando ele consultar Ifá para você, pode ser no Opele Ifá ou no Ikin Ifá, você vai ver o que ele vai ficar falando. Entendeu? Não tem nenhum babalau que vai ficar excitando os versos de Ifá, que não vai excitar o verso. Você só não pode falar, Ifá falar isso, Ifá falar isso, sem excitar os versos mesmo, entendeu? E se você tem dúvida, você pode falar para aquele babalau, então, o que que aquele que você falou agora, qual verso desse Odu que fala isso, me contar a história. Entendeu? Porque ele tem que saber. Sim, tem que saber, entendeu? É isso. Você não só pode ficar escolher as coisas no Facebook. Aí tem que ter outras pessoas que vão ficar mostrando para você. Ah, esse pessoa é bom. É por isso que babalawo não faz propaganda. Não. Babalawo bom, você não vai ver eles fazer propaganda, não. Não vai ficar colocando no Facebook, eu sou assim, eu sou aquilo, vem pra minha casa, vou fazer isso pra você. Babalawo que é bom, não vai fazer isso. Porque daí Ifá vai levar a pessoa pro babalawo. É Ifá assim. Que faz isso. Ah, é. Se o trabalho vai ficar falando de você. Se sim, você, é o trabalho que faz sozinho. É. Se você faz alguma coisa boa pra outras pessoas, é ele que vai ficar falando. Ah, conhece esse babá, bom, procura ele. Aqui no Brasil a gente fala boca a boca. Boca a boca, isso. Eu já vi, já tem pessoa de Brasília que me ligou. Ah, babá, uma pessoa falar de você pra mim. Você pode consultar e falar pra mim, pode fazer isso. Já tem várias pessoas assim. E eu nunca colocar no Facebook, eu sou isso, sou aquilo, não. Uhum. Só um tempo, só pode colocar alguma história. Meu pensamento, alguma coisa no Facebook, não pode, não pode. Ah, eu sou aqui, ah, vê, é bom, vê iniciação, não. Entendeu? Então, desculpa.
Vamos lá, o que bom não faz propaganda. Então eu não vou colocar o seu contato aqui. Não, não tem problema. Legal. Não tem problema. Muito bom. Como é que fala obrigado, thank you, em Yorubá? Eshe modupe. Oshe modupe. Eshe. Eshe. Modupe. Eshe modupe. Aham. Eshe modupe, Baba. Seja bem-vindo. Vamos filmar o festival agora. Tá bom.